Oi, eu sou a Alexandra Gurgel, você está no Alexandrismos e o vídeo de hoje eu vou dizer para você de uma vez por todas como é que você vai acabar com a sua celulite. A solução para o fim do problema da celulite na sua vida, minha querida, vem comigo. É mágica? É magia? É tecnologia? O que será? Vem comigo. Bom dia, boa tarde, boa noite, seja lá a hora que estiver vendo isso, meu... Não consigo falar. Bom dia, boa tarde, boa noite, seja lá a hora que você estiver vendo isso, meu amor, tudo bom? Como é que você está? Eu estou muito bem. Bueno, olha só, se liga aqui no negócio. Celulite. Nunca falei desse assunto no canal, porque celulite, especificamente para mim, nunca foi uma preocupação, nunca foi uma questão. Eu tenho celulite na minha bunda, eu tenho celulite em vários lugares, agora eu tenho um monte de tatuagem, né? Mas quando a gente vira o braço, a gente consegue ver que a gente tem celulite, a gente consegue na barriga, sabe? Apertar a barriga e tem celulite. É normal, né? Acho que todo mundo, comenta aqui embaixo, você que já tá aqui no vídeo, comenta aqui se você tem celulite e se você tem alguma preocupação com essa celulite, se você quer acabar com elas. Bom, acho que muita gente tem, até porque, não sei se vocês sabem, mas segundo dados da Sociedade Brasileira de Dermatologia, 95% das mulheres do mundo, né, do planeta Terra, de tudo que nós conhecemos, afinal de contas não conhecemos mulheres extraterrestres, ou seja, todas as mulheres do planeta Terra que você vive têm celulite. Todas, né, porque 95% é basicamente everybody get up, sing it, 1, 2, 3, 4, 5 we will together, entendeu? Todo mundo tem celulite. Isso é a primeira coisa que você fica pensando, caraca, como assim? Não é uma doença? Não é um problema? Se 95% das mulheres do mundo tem celulite, será que só 5% das mulheres do mundo é que ditam o que é belo? Então a gente tem que ser que nem essas 5% das mulheres do mundo? Será que só 5% das mulheres do mundo não tem celulite e são felizes e têm uma vida mágica onde não há buraquinhos na perna, na bunda, em lugar algum? Será que elas têm esse poder mágico de não ter buracos pelo corpo? Será? Vem comigo que eu vou te explicar. Segundo a Sociedade Brasileira de Dermatologia, apesar de 95% das mulheres do mundo apresentarem celulite, né, normal ter celulite, ela não é considerada uma doença, tá? Não é considerada uma doença. Mas sim uma preocupação estética importante para um grande número de mulheres, ou seja, todas, né? Mas é muito estranho, porque se celulite não é doença, por que quando você joga celulite no Google, por que será que só aparece tratamento, forma de você acabar, de você destruir, meu Deus, acabe de vez com a sua celulite? Por que a celulite, pela mídia, pelos meios de comunicação, no geral, é tratada como doença? Tratamento para acabar, vamos acabar de vez com uma coisa que você tem e todo mundo tem também. E a resposta é justamente essa. Por que é tratada como doença? Porque é uma preocupação estética. E não sei se vocês sabem, mas o Brasil é o segundo no mundo, é o segundo, está apenas abaixo dos Estados Unidos, como o país que mais faz cirurgias e procedimentos estéticos. Ou seja, é coisa pra caramba, muita gente tá aí se preocupando com a sua estética e tratando essa doença e gastando fortunas e rios de dinheiro para acabar com uma coisa que todos têm, todo mundo tem e provavelmente não vai acabar. Essa é a informação que eu tenho pra te dar. Ah, se você não é inscrito no canal ainda, faz favor de se inscrever e deixar seu like, pelo amor de Deus. Like e inscreva-se. E aí a gente fica se perguntando, como assim não vai acabar? Quem... Não vai acabar porque é uma coisa normal, é uma coisa que você tem, todo mundo tem. Pouquíssimas pessoas no mundo não têm, sabe? E se você parar pra pensar, isso é uma preocupação que foi criada. Quem criou essa preocupação na gente? Quem jogou pra gente falando, olha só, tu tem esse troço aí, ó, tu tem esses furinhos na perna aí, vamos acabar com esses furos aí, vamos preencher esses buracos, você tem que parar de tomar não sei o quê, você tem que fazer não sei o quê, tem que fazer não sei o que lá, porque aí você tem que tomar o remédio tal, se você passar o creme tal, mas se você fizer aquele tratamento tal, aí sim você vai acabar. Ah, não deu certo com esse, mas tem um outro. Que menina sensacional. É um negócio chamado capitalismo, tá bom? Patriarcado. O patriarcado, como a gente já falou várias vezes, ele é um sistema maravilhoso e perfeito, só que não, que funciona apenas para os homens. É a visão dos homens sobre tudo. Então é a visão dos homens sobre o corpo da mulher. Então, esses buracos aí, todo mundo tem isso, vamos criar um negócio? A gente vai ficar milionário criando um negócio pra acabar com uma coisa que nunca vai acabar. E vai ser uma insatisfação em todas as mulheres.
É isso que a gente vai fazer. Celulite é um problema só de mulher, né? É só isso, né? Parece que só a mulher tem celulite, não é? A gente vai fazer elas gastarem muito dinheiro com um negócio que nunca vai embora do corpo delas. E aí produtos e coisas e lá, aí você gasta seu dinheiro e você faz mil coisas e você para de comer tudo e se mata e tá lá ainda a celulite. A indústria da beleza, que é fruto do patriarcado, do capitalismo, ela cria a insatisfação para depois ela te dar a solução. Então, olha só, querida, tem esse problema aí, mas não se preocupa que eu tenho aqui o meu creminho. Tá focando, meninas? Esse creminho vai acabar com todos os seus problemas. E você, que até então tava ali na boa e falando, caraca, eu tenho um problema, caraca, eu tenho que tratar isso. Nossa, tem que ser normal. Eu não posso ter isso em mim. Eu tenho que acabar com isso. E você gasta dinheiro, muito dinheiro. Ou então fica muito insatisfeita e muito infeliz com uma coisa que é sua, faz parte de você, minha querida. Ah, mas calma aí, você falou que tá falando com mulher, você quer sei lá, você falou que homem também tem celulite? Sim, mas mulheres têm mais celulite que homens. Por quê? Segundo a Sociedade Brasileira de Dermatologia, na maioria dos casos, a celulite começa a se formar quando os níveis de estrogênio no corpo estão altos, ou seja, hormônios femininos que começam a pipocar durante a puberdade. Ou seja, quando você, menininha, quando você, menina, quando você, garota, você menstrua, vem aqueles buracos no teu corpo e você fica, meu Deus, estou esburacada e preciso acabar com isso, e não vai acabar. Entendeu? É porque você tem estrogênio, é um hormônio feminino. Ou seja, depois da puberdade você já tem celulite, é isso aí. Por que que é o estrogênio? Por que que a gente teve essa infelicidade de ter esse hormônio que me bota esses buracos na pele, Alexandra? Bom, segundo a Sociedade Brasileira de Dermatologia, que a gente pesquisa, tá? A gente não tá aqui falando da nossa cabeça, não. A gente pesquisou. A gente foi a fundo. Esse hormônio, o estrogênio, que é o hormônio característico das mulheres, ele leva a uma maior retenção hídrica. Ou seja, você retém líquidos. E contribui pra localização aí da celulite, aparecer esses buraquinhos aí, principalmente na bunda, né, nos glúteos e nas suas coxas. Tem alguns fatores de predisposição de celulite, sim. Se você for uma pessoa sedentária, você tem predisposição a ter mais celulite. Se você for uma pessoa que toma anticoncepcional, acredite se quiser, a Jéssica que fez o roteiro do vídeo e eu não sabíamos disso, ficamos chocadas com esse assunto. Eu não sabia que anticoncepcional também aumentava a celulite, mas faz todo sentido, porque anticoncepcional tem o estrogênio e você, quando toma mais estrogênio, acaba aparecendo mais celulite. Faz muito sentido. Se você tiver problema circulatório, se você tiver problemas hereditários, se você tiver alteração hormonal, obviamente, se você tiver tensões emocionais muito fortes, se você tiver toxinas no organismo, ou seja, drogas, cigarro, álcool, tudo isso colabora para que você tenha mais furinhos. Não quer dizer que você não vá ter. Ai, meu Deus, eu vou parar de beber álcool, eu vou parar de fazer isso, isso, aquilo, eu vou me exercitar. Pode ser que dê uma diminuída, sabe? Porque você vai se exercitar, fazer tudo isso e vai liberar espaço ali na retenção hídrica, vai liberar líquido, beleza, mas você vai continuar tendo celulite porque é normal você ter celulite, a não ser que você seja uma das 5% do mundo que não tem celulite. Se você for, você comenta aqui e é isso aí. Parabéns, você não tem buraquinhos no corpo, você não tem mais satisfação que foi criada para você gastar muita grana. Sabe por quê? Sabe quais são as mulheres que não têm celulite? Por isso que 95% das mulheres do mundo têm? As mulheres que não têm celulite não são essas 5%. Eu duvido que você não tenha. Sabe por quê? Porque as mulheres que não têm celulite são crianças, são meninas. Meninas que não entraram na puberdade ainda. Só as meninas não têm celulite. E aí você fica chocada, porque na verdade todo mundo tem. E isso é muito difícil, porque se você para pra pensar, por que que é essa criação da celulite? Por que que a gente não pode ter celulite? Porque, infelizmente, mais uma vez, o patriarcado, ele olha pro corpo da mulher e, se você parar pra pensar na pornografia, em vários lugares, né? A falta de pelos, né? A depilação, você tem que, não pode ter pelo, você tem que ter um corpo o quê? Infantil. A infantilização do corpo feminino é um ponto a se refletir quando a gente para analisar a questão dos pelos, da pele, a magreza, os traços de boneca, ser baixinha, frágil, delicada, fofa, meiga, infantil. Olha que doido isso. Então entenda uma coisa, bota um negocinho na sua cabeça. A celulite não é um problema que você tem que acabar. Porque uma vez que você entende que a celulite não é um problema, acabou o seu problema, você resolveu o problema. Pode ser que você ache feio, pode ser que você ache esteticamente estranho, pode ser que você se ache horrível e esburacada. Você pode até realmente mudar os seus hábitos, né? Ser menos sedentária, parar de usar certas toxinas, se movimentar e você... beleza! Só que mesmo assim você vai continuar tendo celulite. Mesmo assim, você vai continuar tendo uma coisa que todo mundo tem. Todo mundo tem. Então não caia nessa armadilha, nessa farsa, nessa imensa e gigante farsa
da celulite, do tratamento pra celulite. Digo, você tem que acabar com isso. Ai, Alexandra, mas eu acho feio, não consigo me achar bonita. Vai lidando passo a passo, vai entendendo primeiro de tudo que isso não é uma coisa que é um problema seu. Isso foi criado e botado, jogado na tua cara, sabe? E siga exemplos de pessoas que estão de boa hoje em dia com a celulite. Tem várias famosas que assumiram essa celulite, sabe? Querendo ou não, é muito fácil falar, ah, é aquela gostosa, aquela perfeita, aquela rica, não sei o quê. Mas a Anitta fez isso, a Bruna Marquezine fez isso. Muita gente, a Preta Gil maravilhosa fez isso. Todo mundo está ressignificando a celulite. Eu, por exemplo, não tenho tanta celulite. Mas se vocês verem, olha só. Vamos ver aqui, ó. A minha bunda. Se eu aperto, aparece celulite. Tatuagem nova. Aparece celulite se eu aperto. Mas assim, não. Minha bunda é meio lisa. Mas aperta, aparece. Então, dependendo do movimento, a minha bunda vai apresentar celulite, ó. Buracos. Isso é normal, gente. A gente se movimenta, o nosso corpo se movimenta. A gente é dinâmico, a gente é ser humano, a gente não é boneco, a gente não é criança, a gente não é para ser uma boneca que tem que ser daquele jeito. É o seu corpo. Se você acha feio, comece a ressignificar isso, comece a entender que construíram você para você pensar que isso é uma coisa horrível, que isso é um problema. Comece a ressignificar isso. Comece a seguir pessoas que são de verdade, reais no Instagram. Comece a conversar sobre isso com suas amigas. Compartilhe esse vídeo com a galera. E fala assim: Meu Deus, olha isso! Eu não sabia disso! E faz todo mundo começar a se olhar de outra forma. Tem vários vídeos aqui no canal para você se desconstruir, para você começar a se amar, para você começar a se aceitar. Mas eu vou te contar um segredo, um pequeno segredo. Você se amar, você se aceitar, você gostar de si mesma, não quer dizer que não vai ter parte do seu corpo, que você não vai achar bonito, que você não vai gostar tanto. Mas você vai olhar de outra forma e vai aprender a lidar e se tratar com amor e carinho, entender que você não precisa ficar louca, maluca, se desgastar por uma coisa que talvez não acabe nunca, porque é uma coisa que você tem e todo mundo tem, tá bom? É isso, eu quero que você pense, que você reflita. Esse vídeo pode ter parecido um clickbait no começo, que eu falei que ia acabar com a celulite na sua vida, mas eu espero que eu tenha acabado, porque quando a gente mostra que o problema não é um problema, não existe mais problema, então acabou o problema. Entendeu? Acabou. Acabou a celulite é uma grande farsa, todo mundo tem, não é uma doença, é uma coisa normal. Não se mate por algo que está dentro de você, que é normal, tá bom? Se cuide, se ame, se respeite e seja feliz com o seu corpo, meu amor, tá bom? Olha só, nada disso é uma apologia para você não se cuidar, para você não se amar, para você não se gostar. Quando você se ama, quando você se aceita, você quer se cuidar mais ainda, você quer se trabalhar mais ainda. Mas você não precisa cair nessa armadilha de mudar uma coisa que nunca vai mudar. Tá bom, meu bem. Comenta aqui embaixo o que você achou do vídeo. Continue assistindo Alexandrismo se você quer se desconstruir, se você quer se amar e começar esse processo. Clica aqui do lado que tem vídeos. Um beijo, queijo, carioca em cima e até o próximo vídeo.